Tem não, tem que ser. Então o velho lá que comanda lá, o Zio, deu? Jogador do Vasco Grande, assim. Tem um velho lá que chama Zildeu, eu sempre levar jogador aqui. Pra cima, Rafa! Pra cima, Rafa! Bora, Rafa! Soca a bola no Ayrton logo, moço. É um branco mesmo. Se não pegar a bola daquela ali, se não, se não for pra cima, não. Vai pra cima, você abre espaço, você ganha espaço. Se eu tocar a bola, eu vou passar pra cima e perder a bola, né? Porque ali, ó, se ele ir pra cima ali, ó, o cara que tava marcando, aí eu tava obrigado a vir nele lá, ó. Eu peguei a bola, eu mando essa bola aberta, vai na linha de fundo de correr atrás dela. Pois é, mas... Se ele... A bola, tô... Se ele segura um pouquinho também, ele obrigava o cara que tava marcando, aí eu vim nele. Vem, Rafa, caçou.